Olá, meus amados irmãos, eu sou o apóstolo Erazo. Eu trago mais um Rioete para você. E nesse Rioete nós vamos estar reagindo em cima da escola esotérica, que tem como responsável o Luiz Neto. A questão, meu amado, que eu observei no YouTube é que essa escola esotérica tem 1.120.000 inscritos. Você está entendendo? E você vai ver nesse Rioete que eles adoram é o deus Ganesha, é um elefante. É brincadeira, fique até o final desse vídeo, meu amado. É brincadeira, esse Luiz Neto é ensinando o povo brasileiro a adorar elefante. Só faltava essa, meu amado. Você está entendendo? Só faltava essa, tá? Porque nós sabemos que um dos discípulos de Jesus Cristo foi para a Índia para evangelizar, e os indianos não aceitaram a palavra de Deus e torturaram e mataram esse discípulo de Jesus. Aí agora eles não têm o cristianismo, é o hinduísmo, e se eu não queira me confundir, o governo não aceita cristianismo, não aceita igreja evangélica lá, você está entendendo? Aí por isso essa barbárie de adorar elefante, tá, meu amado? É isso que eu trago neste Rioete, para trazer esclarecimento, luz e verdade, até mesmo para esse 1.120.000 inscritos que tem nesse canal da escola esotérica aí, tá? Eu, de maneira nenhuma, eu quero aqui rechaçar o Luiz Neto, né, e essa escola esotérica. Eu simplesmente estou fazendo o meu papel de pastor, trazer esclarecimento. Agora, cabe a quem vê esse vídeo, vê esse Rioete, cabe aceitar ou não, ou se quiser continuar adorando elefante, que continue, meu amado. Eu não tenho nada a ver com ninguém, só estou fazendo o meu papel de pastor e reagindo em cima de algo que eu classifico que é completamente maligno, é um engodo, tá, meu amado? É um engodo. Então esse é meu papel, tá, meu amado, de trazer esclarecimento, luz e verdade, tá bom, meu amado? Então, antes de você começar a ver o vídeo, aquilo que o Luiz Neto fala, né, com esse deus Ganesha, que é um elefante, eu quero aqui dar um esclarecimento para os amados, que eu creio que muitos dos inscritos não entenderam. Esse vídeo que eu falei do pastor Sila Malafaia, que eu fui repreendido por Deus, tá bom, meu amado? Na repreensão, Deus não falou que o pastor Sila estava certo ou estava errado. Simplesmente Deus disse para mim que o que é que eu estou fazendo? Ele não mandou eu fazer isso, que não era para me tocar no ungido dele. Foi, e falou mais outras coisas que eu não me lembro, meu amado, tá? Porque eu entrei logo em pânico, né? Queria logo deletar aquilo que eu estava fazendo, tá bom, meu amado? Por quê? Porque tem pessoas que escrevem lá, pastor, eu não concordo com o senhor, como se eu, tá? Você viu aí que eu ia fazer o Rioete, você viu quando um rapaz comentou que o pastor Sila Malafaia apoiava o carnaval, eu disse, eu não acredito que o pastor Sila faça uma barbárie dessa. Então, só por essas palavras dá para você entender que eu não apoio, meu amado. Agora, simplesmente eu não fiz o Rioete, que eu fui repreendido pelo senhor. Volto a repetir, não porque o pastor Sila estava certo ou errado, mas simplesmente porque eu estava tocando no ungido do Senhor. Se alguém tem que repreender o pastor Sila Malafaia, é Deus e não nós. Meu amado, você pode até ter uma opinião assim como eu tenho, eu não concordo, mas tem que respeitar o ungido de Deus. Não por causa disso você dizer que o pastor Sila é do diabo, que o pastor... Então você já está fazendo um pré-julgamento, tá? Você já é Deus do pastor Sila, você é senhor do pastor Sila, tá? E eu falo no vídeo que aprendi com o salmista Davi, que ele tinha a oportunidade de matar Saul e não o matou. Então, eu espero, porque Saul é o primeiro rei de Israel, era ungido do Senhor, tá bom? Então, isso é um aprendizado para todos nós, tá, meu amado? Agora, quem é de Deus entende isso. Quem é filho do capeta, não tem jeito, meu amado. Não tem jeito. Essas são pessoas iguais àquelas mesmas que estavam no tempo de Jesus Cristo. Jesus Cristo fez todo um milagre. Chamaram Jesus de bebarrão, chamaram Jesus de
comilão, entendeu? Jesus falou até sobre isso, que esse povo não sabe o que quer. Se é João Batista, que não bebia, não comia, chamava de louco. Vem um que come e bebe, ele chama de comilão e bebarrão. Em suma, meu amado, quem é filho do capeta não tem jeito. Você já viu os milagres que Jesus Cristo fez? E você vê o milagre, o ministério do Sila Malafaia, você vê o ministério do apóstolo Valdomiro, as curas que esse homem faz. Meu amado, só para não me estender aqui, só quero que você entenda que aquele milagre da igreja do apóstolo Valdomiro só é feito se Deus for com ele. Nós homens não temos poder, o ser humano não tem poder, o poder vem do alto, do Pai, né? Recebereis poder ao descer sobre vós o meu Espírito Santo, né? Em Marcos 16, 17, o Senhor nos dá autoridade para expulsar demônio, curar enfermo. Então tudo aquilo que acontece na igreja do apóstolo Valdomiro é porque Deus está lá. Então essas pessoas que criticam o apóstolo Valdomiro é as mesma personalidade dos filhos do diabo que mandaram crucificar Jesus e soltar Barrabás. Os milagres de Jesus não adiantou. Só por causa de uns detalhezinhos, já achava que Jesus expulsava demônio pelo Beuzebu. Tá bom, meu amado, eu poderia falar muito mais, mas não é o caso. Eu espero você ter entendido, tá? Porque tem gente que escreveu lá: ah, pastor, não concordo com o senhor, para mim o carnaval é do diabo. Pô, é brincadeira um negócio desse. Você tá entendendo? É brincadeira, né? Então, eu espero que dessa vez você tenha entendido, né, meu amado? Eu simplesmente não fiz o rei Oete por respeito ao Senhor, e isso é bíblico. Eu sabia e ia cometer um erro, né? E o Senhor impediu. Agora, sabe por que o Senhor impediu? Porque eu estou nos caminhos do Senhor. Tem gente aí, a Bíblia diz que Deus repreende aquele que ele ama. Tem gente que fala mal de todos os pastores, mas não acontece nada, né? Porque só a boca do inferno está esperando, entendeu? Porque esse o Senhor não repreende, deixa continuar no erro. Deixa continuar no erro, você está entendendo? Então eu fui repreendido porque o Senhor não quis que a mão dele pesasse sobre mim. É por isso que tem muita gente sofrendo aí e não sabe por quê. É porque fica tocando no ungido do Senhor. Tá bom, meu amado? Eu espero que dessa vez eu tenha explicado isso para você. Tá, meu amado? Até hoje eu não concordo. Eu não traria carnaval para dentro da igreja, nem reuniria pessoa para evangelizar. Tá entendendo? Mas só que eu respeito a opinião do pastor Sila Malafaia, e o senhor do pastor Sila não sou eu, nem você, é Deus. Foi isso que eu aprendi, tá, meu amado? Agora vamos ver o vídeo. Quando vai trabalhar com a energia de Ganesha, quem é Ganesha? Ganesha é esse deus, metade homem, metade elefante, tem mais de 3 mil anos, vem da cultura hindu e é considerado o grande removedor de obstáculos. Ele foi abençoado com o dom de abrir os canais para o contato com os outros deuses. Então todos os templos hindus acabam tendo uma imagem de Ganesha logo na entrada. E a mesma regra se aplica à casa do hindu, que considera que Ganesha é aquele que faz com que uma casa que tenha tua imagem jamais tenha pobreza, carência ou dificuldades financeiras. E é nesse vídeo que eu vou te ensinar como posicionar corretamente a imagem de Ganesha e trabalhar para atrair cada vez mais esse poder de remover os obstáculos para a sua vida. Nos últimos anos, a economia cresceu, mas a pobreza não diminuiu na Índia. Saneamento básico e tratada são privilégio de uma minoria. 70% da população vivem em áreas rurais pobres, algumas com técnicas rudimentares de agricultura. Nessa casa do povo Gondi, em Madhya Pradesh, moram 8 pessoas. Nas panelas, só lentilha e arroz doado pelo governo. Uma das filhas do casal, Pagonti, de 18 anos, faz os pratos com folhas. A casa não tem móveis, nem banheiro. As crianças dormem no chão e nunca foram à escola. Você viu aí, apesar dos belos palácios, 70% da população da Índia vive na pobreza, tá? Você tá vendo o paradoxo? Você tá vendo que esse rapaz, o nome dele é Luiz Neto, da escola esotérica, né? Tem 1 milhão 120 mil inscritos no canal dele.
Você vê o engodo que ele leva para essas pessoas, a mentira que ele leva, tá? Olha, 70% da população da Índia vive na pobreza. Você está vendo aí, ó, Globo Repórter. E você observou que ele só fala em prosperidade? E é um Deus com cabeça de elefante e corpo de homem. Lá no final, você desse Rio Ético, vai até o final, que você vai ver a historinha, como apareceu esse elefante, né? E é Deus Ganesha. Você vê que é Deus Ganesha. Você viu um elefantezinho lá. Então, meu amado, a Bíblia Sagrada, lá em Êxodo 24, diz: não farás para ti imagem de escultura daquilo que há no céu e daquilo que há na terra. Não vou falar mais, tem mais coisa, mas só está bom. Por que fala daquilo que há no céu? Se referindo a São Pedro, a Maria, a pessoas que morreram que hoje estão sendo idolatradas. Deus não aceita isso, como a própria Igreja Católica faz imagem. É pecado isso, os idólatras não herdarão o reino de Deus. E esse rapaz também está ensinando isso, idolatria. A segunda coisa que é importante você fazer é escolher uma imagem adequada de Ganesha. E aí, antes de eu te ensinar qual o poder energético e mágico de cada uma delas, eu vou dizer para você que a melhor escolha será aquela que falará com o teu coração. Ou seja, tem muita gente que bate o olho numa imagem de Ganesha, independente da posição, do material, e se apaixona por ela. É exatamente o poder que esse Deus traz de falar direto com o teu coração. Então, se de repente você passou em algum lugar, se encantou com uma imagem de Ganesha, é exatamente essa imagem que deve ir para a sua casa. E se você não quiser passar por esse processo, mas quiser trazer aí o potencial mágico do Ganesha mais específico para um determinado desejo na tua vida, acompanha a lista que eu fiz com as principais imagens do Deus Ganesha. A primeira delas é a posição de Ganesha sentado. Aqui ele é o professor e te ensina como trabalhar a tua prosperidade. Então, quando você utiliza esse tipo de imagem na tua casa, é como se você desejasse sentar também, ter calma, ter equilíbrio, refletir sobre o seu financeiro e, lógico, começar a atrair a prosperidade que você tanto deseja. A segunda imagem que eu vou te apresentar é a imagem de Ganesha em pé, apoiado com os dois pés em cima de uma lótus. Essa imagem trabalha mais a proteção e a defesa, tanto espiritual e energética quanto física. Então, se o seu desejo é trazer a proteção e a defesa para a sua casa, essa é a imagem ideal para o seu lar. A terceira. Nos últimos anos, a economia cresceu, mas a pobreza não diminuiu. Eu vou repetir esse vídeo direto. Saneamento básico e água tratada são privilégios de uma minoria. 70% da população vive em áreas rurais pobres, algumas com técnicas rudimentares. Nessa casa do Pão de Bonde, em Madhya Pradesh, moram 8 pessoas. Nas panelas, só lentilha e a bola doado pelo governo. Uma das filhas do casal, Balanti, de 18 anos, faz os pratos com folhas. A casa não tem móveis, nem banheiro. As crianças dormem no chão e nunca foram à escola. Criança dorme no chão. Cadê o Deus Ganesha? Cadê o Deus Ganesha? Não é da Índia? Tá aí, ó. Globo Repórter, ó. Apesar, 27 de abril de 2018. Tá? Nós estamos em 2020, faz 2 anos. Tá? Abril agora vai fazer 2 anos essa notícia. Tá? Então, de 2 anos pra cá, não mudou. Né? Apesar do 70% da população vive na pobreza. Como é que esse esotérico aí, Luiz Neto, tá dizendo que essa Ganesha traz prosperidade? Você que é do canal dele lá, que tá vendo esse ruete, você tá entendendo? Você quer me contestar? Você quer dizer que eu tô errado? Então fique à vontade, tá? Fique à vontade e vai adorar elefante, tá? É brincadeira, rapá. Adorar elefante, só faltava essa agora, rapá. Você tá me entendendo? Nesses últimos tempos, a tecnologia, o ser humano mais inteligente, agora adorar 1.120.000 inscritos no canal desse cara, desse filho do diabo, ensinando a adorar elefante, só faltava essa agora. No Brasil, adoradores de elefante, esses 1.120.000, se estão lá inscritos, é porque estão adorando Ganesha.
Ganesha é um elefante, você vai ver no final. Eu vou mostrar um vídeo para você, um elefante saindo do templo, rapá. E todo mundo adorando o elefante, rapá. Pode um negócio desse, tem imagem que eu vou te apresentar, a imagem de Ganesha deitado. Nesse exemplo aqui, Ganesha está deitado em cima de uma concha. E é exatamente para trazer a energia de harmonia e paz que você deseja ao teu lar. Então, se de repente tua vida está muito agitada, você está precisando descansar um pouquinho, relaxar um pouco mais no teu dia a dia, essa é a imagem ideal para você utilizar em sua casa. E por último, uma das imagens mais conhecidas de Ganesha, Ganesha dançando. Sarino, ou seja, Nitria Ganapati. Essa imagem de Ganesha é muito famosa, ela coloca o Deus dançando e movimentando todas as energias à volta. Ela é ideal para você que quer realmente atrair a prosperidade e a fartura para o seu lar. Próximo passo é você consagrar essa imagem para poder começar a utilizá-la na tua casa. Ela será um ponto de contato com a deidade, ou seja, quando você realiza o mantra, quando você oferece elementos à imagem, é exatamente dentro da estátua que a energia de Ganesha se mantém e irá, a partir disso, olhar para o teu espaço, olhar para você, entrar em contato com a tua energia e é a partir disso que a remoção dos obstáculos acontece. Nos últimos anos, a economia cresceu, mas a pobreza não diminuiu. Mais uma vez aí para você, ainda uma miséria desgraçada, e vê esse Luiz Neto, esse mentiroso. 70% da população vive em áreas rurais pobres. Meu amado, você acha que eu estou alimentares, é contra fato um argumento, meu amado. Você está vendo aí, ó. Nessa casa, é o Globo Repórter. Em Madhya Pradesh, moram 8 pessoas. Nas panelas, só em Tia e avós da população da Índia. Uma das filhas do casal pagou um título de 18 anos para os pratos com flores. A casa não tem móveis, nem dinheiro. As crianças dormem no chão e nunca foram na escola. É a Rede Globo que fala. Você está entendendo? É o jornal. Eles não são levianos de botar até aí a notícia. De botar uma notícia que não seja verdade. Você está entendendo? 70%. E como é que esse Luiz Neto, da escola esotérica, você está me entendendo? Fica dizendo que esse elefante do inferno aí, você está observando que ele só fala em prosperidade, né? Traz inteligência, traz sabedoria. Deixa eu mostrar aqui uma coisa para você, meu amado. Romanos 1:23. Trocaram a glória de Deus por imagem de homem, pássaro, quadrúpede, tem umas coisas, eu sintetizei, tá? 26 e 27. Provérbio 1:26 e 27. Por causa disso, o homem mudou a natureza, mulher com mulher, homem com homem, recebendo punição. Você está entendendo? Você vê que adorar um quadrúpede, idolatrar, você está entendendo? Acontece isso porque é pecado, o diabo entra. Eu não tenho nada a ver com esse Luiz Neto aí, tá? Que está ensinando a adorar elefante, tá? Posso estar errado e não estou afirmando nada, mas ele tem um jeito efeminado, né? Por quê? Pastor, o que é que tem a ver um sexualismo agora com isso? Não, porque o versículo está dizendo que por causa de adorar, não adorar a glória de Deus, de adorar animais, você está me entendendo? Eles mudaram a natureza. Homem com homem não é eu não. É Romanos 1. Só que para que você realize esse banho, você não pode realizar em qualquer imagem. Por exemplo, essa é uma imagem que já é toda revestida de veludo. É uma imagem que, se você utilizar leite e água em cima dela, você irá danificá-la. Então o ideal é que você utilize ou nas imagens de cerâmica, de cristal, vidro, ou em madeira, ou até mesmo bronze ou cobre. Esses materiais não serão danificados com esses líquidos em cima da imagem. E aí você irá conseguir fazer, claro, a cerimônia do banho, atrair a energia de Ganesha e manter a tua imagem bonita como você a comprou. Para que você realize a cerimônia do banho, você irá precisar de alguns elementos: água, leite e a imagem de Ganesha. Pegue a imagem do Deus e coloque no centro de um recipiente qualquer, um recipiente que vá abrigar todo o líquido que você irá jogar sob a estátua. Comece pela água, então você irá jogar água em cima da imagem de Ganesha. Quem fez esse elefante aí,
Depois você irá pegar o leite e irá jogar em cima da estátua também. A água purifica e abençoa aquilo que é a matéria. O leite conecta a matéria ou a estátua com as energias da terra. E por último, você utiliza a água exatamente para remover o leite da estátua. Nos últimos anos, a economia cresceu, mas a pobreza não diminuiu muito. O saneamento básico é tratado como um privilégio de uma minoria. 70% da população vive em lugares rurais pobres. Alguns com técnicas rudimentares de agricultura. Nessa casa, o povo bom, na Vila Bela, moram 8 pessoas. As panelas só não tinham o apoio doado pelo governo. Uma das filhas do casal pagou um dia de 18 anos para os pratos com flores. A casa não tem móveis, nem banheiro. As crianças dormem no chão e nunca foram à escola. Que aquela mulher era Maria e é o menino Jesus, você está entendendo? Mas é errado isso, né? Mas, pô, é um engano assim que, né? É um menino, uma criança, pô, meu irmão, mas elefante, cara! Elefante! Você está entendendo? É uma indignação, preste bem atenção, meu amado, como ser humano é incauto, sabe? Como ser humano espiritualmente, não vai para a igreja, você está entendendo? Não recebe o Espírito Santo de Deus, aí fica à mercê de Satanás e de um Luiz Neto desse, um tremendo filho de Satanás, ensinando o povo brasileiro a adorar elefante, trazer a miséria da Índia para cá, porque o povo da Índia vive numa miséria, você está entendendo? Você já viu o trânsito daqui do Brasil? É bom, em comparação da Índia. Você já viu da Índia como é que é? Você vê o trânsito da Europa, né? Um povo inteligente e tal, mas o trânsito do Brasil, em comparação da Índia, são tudo doido, meu amigo. Você está entendendo? Ninguém se entende, sabe? E a planta aqui, 70% da população, agora, em miséria. Agora, como é que vem esse Luiz Neto, sabe, com essa mentira do inferno, dizer que esse elefante do inferno prospera? Você vê, você está vendo o vídeo todo? Que ele só fala em prosperidade, é o engodo de Satanás, atraindo as pessoas pelo dinheiro. Agora, as pessoas dizem assim: ah, não vou porque o pastor é ladrão, não sei o quê. Pô, mano, a gente fala a verdade. Após o banho, você irá colocar a imagem de Ganesha de frente à porta de entrada de um cômodo ou à sua porta de entrada principal. É nessa posição que a imagem de Ganesha deverá ficar, já atraindo a partir da porta de entrada todas as boas vibrações através de sua imagem. Com o Ganesha bem posicionado, dá para você oferecer flores, frutas ou até mesmo incensos. Se optar por flores, escolha o tipo que mais te agrada, desde que sejam vermelhas, laranjas, amarelas ou brancas. Essas são as cores principais do deus Ganesha. Se desejar, você também poderá colocar na frente da imagem um arranjo como esse, com várias frutas ou até mesmo com balas e doces. Os elementos consagrados ao deus Ganesha são a base de leite, mel, banana ou coco. Então use o teu paladar, o teu gosto pessoal, para escolher os doces que mais te agradam. Isso porque, se eles te agradarem, com certeza agradarão ao deus Ganesha também. Outro detalhe em relação ao alimento é que você não deve oferecer nada que contenha carne ou origem animal a esse deus. É lógico que, se de repente você utilizar alguma coisa à base de leite, não precisa ser um produto vegano realmente, não tem problema. O que você não pode fazer é realmente oferecer algo que contenha carne. Vivem em áreas rurais pobres. Aí um rapaz deixa aí, né? Aí vem dizer que o elefante desse do inferno. Nessa casa do povo bom, em Madhya Pradesh, moram 8 pessoas. Aí volta nas panelas só lentilha e arroz do lado do governo. Você imaginou 1 milhão de pessoas? Uma das filhas do casal pagou um tio de 18 anos para os pratos com flores. A casa não tem móveis, nem banheiro. As crianças dormem no chão e nunca foram à escola. Sabe, classe média alta, e ele se acha super inteligente,
Você está entendendo? Agora, ir adorar Jesus Cristo, sabe, a igreja de Cristo, que tem toda uma história em povo de Israel, tá? Tem os pastores aí maravilhosos, como o pastor Valdomiro Santiago, com milagres, prodígio, maravilha. Isso aí ele não vê. Você está entendendo? Se você falar com um desses escritos aí, ele vai dizer que o apóstolo Valdomiro é ladrão. Mas ele vai dizer que esse Luiz Neto é um homem de Deus, porque está ensinando a adorar elefante. É brincadeira, meu amado. Ele diz que o Ganesha, é Ganesha, Ganesha, né? Esse elefante protege. Eu estava lendo para você e não concluí. Aí diz aqui, lá no cadê? Está aqui, né? Lá no Salmo, onde foi que eu dei? Ah, tá aqui. Salmo 127:1 diz que se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia o sentinela. Coloca essa cidade você, né? Quer dizer, ele está dizendo que o Ganesha protege, que o Ganesha abençoa, que o Ganesha protege. É uma mentira. Agora você aí que é racional, você está entendendo? Você que é racional, você acha que eu sou um pastor, sou um cristão, né? Eu levanto a bandeira de Jesus, você levanta a bandeira do elefante, é? Agora eu te pergunto, quem está certo, eu ou você? Adorar um elefante. E aí, por último, você pode oferecer diariamente um incenso a Ganesha, pedindo que ele abençoe o teu dia, atraia as oportunidades que você tanto deseja. E aí você deve estar se perguntando, tá, mas que tipo de incenso eu vou oferecer a ele? É por isso que nesse vídeo também eu fiz uma listinha com os incensos que eu mais trabalho para conectar a tua energia à energia de Ganesha. Primeiro da lista é o incenso de sândalo. Isso porque o sândalo é uma madeira especial e ela é muito utilizada para atrair os teus desejos. Então, quando você estiver acendendo o incenso, circulando pela imagem, você irá determinar a atração de tudo que você desejar. Na sequência, vem os incensos mentolados, como a própria menta, a hortelã ou até mesmo o eucalipto. Isso para você que está precisando de mais sabedoria, abrir a mente, estudar, passar em uma prova, em um exame. O incenso mentolado é poderoso para trabalhar os poderes da mente. Então, se o teu intuito é esse, use e abuse desse tipo de incenso. Outra opção é você trabalhar com incensos de rosas ou até mesmo de jasmim. Isso porque essas flores criam uma bela conexão espiritual. Então, se o teu desejo é se conectar mais ainda à tua espiritualidade, você pode utilizar incensos de rosas ou de jasmim. Agora, nos últimos anos, a economia cresceu, mas a pobreza não diminuiu na Índia. Saneamento básico e água tratada são um privilégio de uma minoria. 70% da população vivem em áreas rurais pobres, algumas com técnicas rudimentares de agricultura. Nessa casa do povo Gondi, em Madhya Pradesh, moram 8 pessoas. Nas panelas, só lentilha e arroz doado pelo governo. Uma das filhas do casal pagou um ti de 18 anos, faz os pratos com folhas. A casa não tem móveis, nem banheiro. As crianças dormem no chão e nunca foram à escola. Olha a miséria aí. E esse Ganesha veio da Índia. Quer dizer, esse Luiz Neto tá trazendo esse Deus vagabundo. Pô, desculpa, meu amado aí. Tô falando do não tô falando do Luiz Neto, que seja. Tô falando do elefante aí, né? Ele traz essa maldição pra cá. Você entendendo? Um elefante desse. Esse elefante, esse Ganesha, essa história é da Índia. Você tá me entendendo? Você vai ver no final aí a história. Como foi que surgiu essa maluquice aí? Você tá entendendo? É, e ele não resolve o problema da Índia. 70% da população da miséria. Agora, esse Luiz Neto traz aí esse Ganesha pra cá, enganando 1.120.000 aí no canal dele aí. É brincadeira, tá, meu amado? Por isso que eu acredito que esse canal que eu tô no YouTube não é vontade minha, é vontade de Deus. Porque, meu amado, eu já vi cada coisa aqui. Você tá entendendo? Já vi cada coisa, eu tenho mostrado pra você, né? Você tá entendendo? O diabo usando e abusando um bocado de gente incauta.
Você tá entendendo? Mas quando é para a igreja de Cristo, endurece o coração. Esse 1.120.000 deixa de adorar Jesus Cristo para adorar um elefante. Vai vendo aí, meu amado. Vai pôr uma coisa dessa. Você tá entendendo? E é nós, crentes, que somos estúpidos. Nós, crentes, que somos idiota. É nós, crentes, que somos... Pô, mano, nós adoramos Jesus. Tá aí os milagres aí nas igrejas. Você tá entendendo? Agora, se o teu desejo é afastar pessoas negativas e inimigos, utilize incensos de patchouli ou incensos de pimenta. Tanto o patchouli como as pimentas são perfeitos para afastarem toda a urucca, toda a energia pesada, inclusive as pessoas mais negativas que tentarem entrar em contato com a sua casa. Uma outra opção é trabalhar com incensos frutados, o incenso de pêssego, flor de laranjeira ou até mesmo de morango. As essências frutadas, elas trazem alegria, trazem motivação, trazem mais vitalidade. Então, se o teu desejo, de repente, é trabalhar a energia de Ganesh, já atrair a alegria para a sua vida, esses são os incensos mais indicados. E aí, o correto quando você trabalhar com o incenso é realmente levar o incenso à frente da imagem e circular 7 vezes no sentido horário em torno da estátua. Feito isso, você irá depositar o incenso e deixará queimá-lo até o fim. Lógico, depois que você preparou o teu cantinho na tua casa com o Ganesha, o principal é esse momento, o momento de fazer o mantra, que pode ser praticado diariamente. O mantra de Ganesha é o Om Gan Ganapataye Namaha, que significa eu saúdo aquele que remove os obstáculos. Como eu disse, repita esse mantra diariamente por no mínimo 9 vezes e no máximo 108 vezes, atraindo todo o poder e toda a força do grande Deus Ganesha para o seu lar. Agora você já não pedindo. Vai vendo nos aí. Últimos anos, é 1.120.000, mas a pobreza está lá, né? Saneamento básico, Você já imaginou você repetir 108 vezes? É a oração do Ganesha. É a oração do Ganesha. É brincadeira. Então tá, meu amado. Esse rapaz aí, o Luiz Neto, não tô julgando e nem tô afirmando, tá? Mas eu tenho o direito de ter suposições, falar de forma hipotética. O Luiz Neto, se você fechar o olho, parece uma mulher que está falando, a voz dele é de mulher. E ele tem um jeito afeminado. Não tô. Pastor, o que é que isso tem a ver? É com Romanos 1,23. Trocaram a glória de Deus por imagem de homem, pássaro e quadrúpede. É o caso dele. O elefante é um animal quadrúpede. Entendeu? Tem 4 pernas, 4 patas, não sei. Tá entendendo? Então, ele adorou. Aí diz, no 26, 27, por causa disso, o homem mudou a natureza. Mulher com mulher, homem com homem. Recebendo a punição. Isso nos olhos de Deus, essa questão homoafetiva, homossexual, é uma punição. Por isso que eu tô abrindo aqui esse parênteses. Mas não tem nada a ver com a vida do Luiz Neto. Ele pode até ter essa voz feminina, esse jeito afeminado que ele tem, e ser homem. Tá, meu amado? Eu tô só falando de forma... Tô afirmando nada, não estaria julgando, né? Agora, por que eu estou fazendo essa observação? Porque Romanos 1,23 diz, por essa questão de você adorar a imagem, ser idota, aí vem nascem filhos homossexuais. Isso é uma maldição. A Bíblia diz que a ira pertence ao Senhor. Já falei aqui, não subestime Yahvé. Vê como é que tá o mundo aí. Você vê Yahvé curando. Estamos dentro do templo de Shiva. E olha o que a gente acha aqui. O senhor Ganapati. Abre, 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 abre. Pelo amor de Deus. Pelo amor de meu Deus. Estou filmando.
Ganesha, o famoso deus hindu com cabeça de elefante, é certamente um dos deuses mais populares do panteão hindu, pois ele é uma divindade ligada à sabedoria e ao sucesso. E o jovem deus lutou bravamente, mostrando muita coragem e habilidade. Shiva, cansado de lutar com aquele menino insolente e tomado pela fúria, decapitou a cabeça do jovem deus com seu tridente. Parvati, que havia ouvido o barulho da briga, correu para socorrer seu filho e ficou horrorizada ao se deparar com o corpo do menino separado de sua cabeça. Parvati, de coração partido, exigiu que Shiva trouxesse seu filho de volta à vida. Caso contrário, ela assumiria a forma de Durga, a deusa guerreira, e daria vazão a toda sua fúria. Para tentar acabar com a tristeza de sua esposa, Shiva decidiu restaurar a vida de Ganesha, mas para isso ele precisava de uma nova cabeça. Shiva então ordenou que seus criados, conhecidos como Ganas, lhes trouxessem a cabeça do primeiro animal que aparecesse em sua frente, e foi o elefante o primeiro animal a aparecer. Assim, eles trouxeram a cabeça do animal até Shiva, que o colocou no lugar da cabeça decapitada. A vida de Ganesha foi restaurada, e apesar de sua exótica aparência, o jovem deus pareceu ficar muito contente com sua aparência peculiar. Shiva e Parvati criaram juntos o jovem deus, que se tornaria um dos deuses mais populares da Índia. É brincadeira, você viu aí, meu amado? Você viu aí a história aí, né? Diz que pega a cabeça do elefante, coloca no rapaz, ressuscita. Dá pra engolir uma história dessa, meu amado? Dá pra engolir? Aí a Índia, acreditando nessa história, adora Ganesha, que é uma pessoa, um corpo de homem com cabeça de elefante. Veja aí, meu amado, isso tudo é engano de Satanás. Quem não tem Jesus, o Espírito Santo, quem não tem Deus na vida, é abduzido e não consegue ver essa estupidez, essa ignorância, tá? Vou abrir aqui um parente para falar, com todo respeito aos católicos, tá? Não estou desrespeitando, tenho direito de ter uma opinião. Eu acho muito estranho que todo mundo acredita. Aqui em Belém do Pará é o Círio da Virgem de Nazaré. Sabe quem achou a imagem? Né? Foi um pescador. Qual é a história que nós temos? O pescador não mente que só, né? Agora, de onde veio essa imagem? É uma escultura. Você está me entendendo? É uma escultura. Caiu do céu essa escultura. Esse elefante também caiu do céu. É igual a Aparecida lá, parece que é de São Paulo. Você está me entendendo? A mesma, um pescador que achou. Você tá, vai vendo aí. E todo mundo acredita na história do pescador, né? E todo mundo sabe que pescador tem uma fama de mentiroso. Mas todo mundo acredita nessa história. E tá todo o povo católico adorando a Aparecida, adorando a Virgem de Nazaré aqui em Belém do Pará. E isso é antibíblico. Tá, meu amado? É antibíblico. Os idólatras não herdarão o reino de Deus. Não só para Maria Aparecida, como esse elefante do inferno aí. Você tá entendendo? É uma dose, né, meu amado? Como eu digo, Maria Aparecida, duas mulheres, dá para enganar bacana e tal, né? Pô, mas elefante, amigo, você dizer que elefante é Deus? Pô, é brincadeira, né, meu amado? Então, meu amado, fiz este riuete aqui, tá? Porque é meu dever, não tem nada a ver com a vida do Luiz Neto, tá? Se ele quer continuar, que continue, a vida é de livre-arbítrio. Os inscritos do canal dele quiser continuar, ou se alguém tá vendo e aí vai lá e vai adorar elefante, adore, meu, se lambuze com elefante, né? Com a orelha, com a tromba, fica à vontade, né? Só tô fazendo o meu papel, tá, meu amado? Trazer luz, verdade. Trazer esclarecimento debaixo de uma unção do Espírito Santo muito forte. Você tá entendendo? Mas se você acha que adorar elefante é correto, é melhor do que adorar Jesus, livre-arbítrio, você tá fazendo sua escolha. Vá fundo, meu amado, fica à vontade, tá bom?
Quero te agradecer por você ter ficado até o final, tá, meu amado? Não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhe, deixe o seu like, tá bom, meu amado? Fique na paz do Senhor, que Deus te abençoe, em nome de Jesus.